Ana Paula Ladeira, professora do curso de Cinema e Audiovisual da Universidade Estadual de Goiás. E nós estamos com muita alegria recebendo o Congresso Nacional Forcine 2022. Hoje eu vou coordenar a mesa, né, de mercado e estágio, e com muita alegria a gente vai convidar quatro pesquisadores profissionais dessa área de audiovisual para nos acompanhar. Professor Moacir Francisco Barros, da Universidade Federal do Mato Grosso. Professor João Paulo Amaral Schnittler, da USP. E Bruno Silva Melo, do CIEE São Paulo. A proposta dessa mesa, gente, é de refletir, né, sobre o estágio enquanto um espaço de formação e de qualificação de estudantes do cinema e do audiovisual. Nós entendemos que essa é uma ferramenta estratégica, né, de articulação entre a teoria e a prática. E o estágio também é um dispositivo de aproximação entre as universidades e o mercado de trabalho. Sejam todos muito bem-vindos, agradeço a presença de todos vocês aqui, espero que nós tenhamos uma tarde bem proveitosa. E nós entendemos, né, que a partir do olhar desses professores, desses representantes de universidades e de agências integradoras, algumas questões, né, devem ser discutidas com urgência. Por exemplo, o mercado está preparado, de fato, para pensar, né, em práticas inclusivas, de modo a se garantir a pluralidade de vozes, e a universidade ela está preparada, por outro lado, para oferecer bons profissionais para esse mercado? Quais são as estratégias necessárias para oportunizar o estágio no campo de cinema e audiovisual em eixos, né, fora do Rio de São Paulo? Muito obrigada pela presença de vocês, agradeço imensamente. Gostaria de iniciar, então, a participação do professor João Paulo. Vou dar 20 minutos de fala para cada um, aproximadamente. Depois a gente vai fazer uma rodada de bate-papo e vamos trocar informações, ideias sobre o mercado estágio no campo audiovisual. Olá, boa tarde. Eu sou professor da ECA USP e na Paula, a gente está numa situação um pouco diferente, porque a gente está no circuito de São Paulo e há uma consciência que essa é uma questão quem está fora, né, dos dois principais centros de produção de visual do Brasil. Eu acho que muitas mudanças estão ocorrendo, mas acho que ainda há um longo caminho para que haja uma distribuição mais igualitária. Né? Existem muitos outros focos, centros, né, de produção. Participante por essas áreas do país, mas, infelizmente, a realidade ainda é essa. Mas, então, eu vou, né, quando eu disse isso, eu vou falar um pouco dessa realidade, talvez um pouco, né, um pouco mais restrita ou mais limitada, né, para quem está em outras áreas do país. Por outro lado, também há outras questões, né, que, independente, né, que a gente está em São Paulo, tá, a USP, em relação à visão do mercado, em relação à formação universitária. O curso do audiovisual, né, o curso relativamente recente, não tanto, já são 20 anos, né? Até o ano 2000, não me lembro exato, acho que 2001, 2002, acho que o nosso curso foi o primeiro, que único, né? As áreas de cinema, rádio e televisão, na USP, já sendo, né, bastante elitista no sentido do acesso ao curso, né? Ainda era mais, eram apenas 10 vagas. Você lembra o curso de
mas as pessoas sofreram com tudo, né? Hoje em dia, a gente tem uma afirmação muito maior, o que reflete também uma mudança, né, bastante importante no mercado. Né? Hoje em dia, a gente tem não só um mercado visual muito mais amadurecido, né, mas uma mudança, né, de que a produção audiovisual não é só o cinema, né, ela sabe do cinema, mas existe uma gama de produção, né, desde séries para plataformas de streaming, as emissoras de produto também estão diante da concorrência também, mudado também como ordem contratar os canais. Sim. Acho que temos uma conexão com o professor João Paulo. Uhum. É porque o curso originalmente estava no meu ideia, porque era um curso de formar diretores ou formar críticos de cinema. Então, mesmo estando em São Paulo, no começo do curso de audiovisual, se tornou um curso um pouco mais aberto, e que nos cinco planos, que foi bem mais democrático, graças às cotas, a gente tem muito mais alunos de instituições públicas, de minorias, não minorias, mas outros países indígenas, né, é um curso muito antigo, realmente, isso mudou bastante, isso foi também assim, muito mais democrático, a custo, a convivência, né? E também, isso também muda também a demanda dos alunos nesses pontos de mercado, né? Uma preocupação real, né, das pessoas também saem do curso e se colocaram no mercado, e é um mercado que, infelizmente, nos últimos anos, por questões políticas conjunturais, né? A gente está vendo muitas dificuldades, mas é um mercado que é muito mais maduro e muito mais oportunidades do que há 20 anos atrás. Mas o curso, então, acho que com a forma como o curso foi se organizando, o currículo que temos, a gente começou a trabalhar com as ênfases. Hoje, os alunos estavam no começo, tomando três exercícios práticos, trabalhos práticos, pelo menos no primeiro ano, são exercícios de rodízio, né, em que os alunos passam por diversas profissões, né, eles passam por todas as profissões profissionais da produção audiovisual. No segundo ano, os exercícios livres, então ele pode se produzir não só no curto, mas pode ser o clipe, pode se produzir na animação, então, as outras games, né, as artes do visual, e por fim o TCC, o grande produtor de curso. Então, só no valor da economia, se especializando em na área de interesse. E isso tem. E isso é um reflexo bastante. Eu tenho bastante contato com o mercado. A minha área de especialização é de motion design, direção de arte. Eu trabalhei tanto em projeto a cabo no exterior por muitos anos, como diretor de arte da TV Cultura. E isso também é algo. A gente vê também os professores do curso. Uma grande parte tem, né, uma atuação profissional, tem métodos de filmes, técnicos de várias áreas, né, de educação, atoras, inspetores, né, que têm atuado no mercado já há muitos anos. Isso também é muito importante para os alunos. Mas havia então uma percepção até um certo momento, que isso é um lado. Que é um estudo, assim, essa é uma percepção, lembrando, né, que tem uma formação superior no cinema, juntamente da USP,
no meu caso, não é um aluno que o mercado está procurando, que ele não tem uma formação técnica, é um aluno que só está preocupado com os próprios projetos, e isso mudou bastante. Né? E isso é algo que também eu dou muita vontade de estar mudando, que eu acho que existe a possibilidade, não só, né, de muito difícil a produção, né, bastante difícil a produção de projetos independentes, autorais, né, mas existe a possibilidade de você estar se inserindo no mercado, no trabalho profissional, né, por exemplo, como assistente, não são assistentes, né, em geral, você está no mercado e se começa a ter assistência, né, de uma produção audiovisual, e também em outras áreas, né, também não é só na produção, mas também na área de política pública, na área de administração audiovisual, né, e tem mudado bastante. Então, a gente tem visto muitos alunos lá no terceiro ano, né, já se inserindo no mercado. Agora, isso também é uma das questões, o curso se propõe a ser integral, né? E lá também no nome dos alunos, né? Inclusive questões de permanência, a gente também tem que começar a dar pau para o currículo. Né? Aguardem só alguns instantes, por favor, para restabelecermos o sinal. Professor Moacir, o senhor nos ouve? Sim. Sim. Vamos aguardar. Enquanto o professor João Paulo não volta para a plataforma, eu vou passar a palavra para o senhor. Antes disso, eu vou fazer a apresentação, né, do seu currículo. E aí a gente depois volta a falar com o professor João Paulo. Bom, o professor Moacir é professor associado vinculado à graduação em cinema e audiovisual da Federal do Mato Grosso e atual supervisor de estágio não obrigatório do curso. Possui doutorado em comunicação pela UFMG e por 10 anos coordenou a mostra de audiovisual universitário independente da América Latina, realizado pela Federal do Mato Grosso. Como profissional de audiovisual, tem experiência em assessoria de comunicação e passagem por várias emissoras de televisão em Cuiabá. Atuou no mercado mato-grossense de jornalismo e publicidade institucional e de 2018 a 2020 foi responsável por programas especiais da TV Universidade. Realiza produções independentes em audiovisual. Professor, passei sua fala para frente do Bruno, né, para tentar mantermos uma conversa sobre as universidades, aproximação das universidades com esse mercado, né, de estágio, mercado audiovisual. E aí depois eu passo a palavra então para o Bruno, para nós darmos continuidade à nossa conversa. Fica à vontade, muito bem-vindo e obrigada mais uma vez pela sua presença. Obrigado, Ana Paula. Em nome de quem eu cumprimento aqui os colegas, né, professor João e Bruno, e agradecer também ao Forcine por permitir essa oportunidade de a gente falar um pouco sobre o nosso mercado. É interessante ouvir um pouco o professor João, infelizmente teve essa queda, professora, mas acredito que vai voltar para poder concluir a sua fala. Eu vou meio que atravessar um pouco e falar um pouco da nossa realidade. Né? Então, eu preparei um texto, eu acho que ele não aparece aí, né? Não aparece. Eu me seguir aqui, né? Não aparece, então tá bom. Então, eu vou falar um pouco aqui sobre a nossa experiência da UFMT. Né? Então, eu separei então, essa minha fala pensando um pouco em fazer um histórico do curso da UFMT até chegar ao curso de cinema e audiovisual, né?
vou atravessar um pouco essa história com a própria história desse mercado, né, de cinema audiovisual aqui no Mato Grosso, e depois falar um pouco desse perfil do nosso estudante de cinema audiovisual e da questão do estágio. É isso que eu pretendo falar aqui. Se eu tiver extrapolando o tempo, espero que não, vocês me avisem, por favor. Esse relato meu, eu acho importante primeiro situar, né, assim, esse mercado mato-grossense, né, que é principalmente Cuiabá, né, onde eu estou, e pensar que assim, é um mercado de cinema audiovisual que está se delineando numa cidade, capital de Mato Grosso, que tem em torno de 600 mil habitantes, e um estado que tem pouco mais de 3 milhões de habitantes. Né? Então, é até interessante para fazer um paralelo com o que é o eixo, né? São Paulo, Rio de Janeiro. Então, às vezes, a gente até pode pensar, poxa, mas é um lugar tão pequeno, né? Tem mercado, né? Para cinema audiovisual. Então, eu vou falar um pouco dessa experiência do curso, né, nosso. A UFMT é uma universidade, também não é tão antiga, né? Ela é de 1970, e 20 anos depois da implantação da UFMT, que vai surgir o primeiro curso de comunicação, né? Em Mato Grosso, na verdade. Né? Então, é um curso que foi pensado em três áreas, né? Área de jornalismo, de publicidade e de radialismo. E é justamente esse curso de radialismo, né, que será o embrião do curso de cinema e audiovisual, que vai surgir em 2018. Né? Então, mais ou menos 27 anos depois, e um pouco menos, que a primeira turma vai se formar em 1994, né, desse curso de comunicação. Então, mais ou menos nessas três décadas aí, né, esses profissionais de radialismo, né, rádio e TV, conforme a universidade, né, o nome tem um nome diferente, né, eles tinham esse perfil, né, voltado para as produções sonoras e audiovisual, muito embora ainda não houvesse nenhuma ênfase no curso, né, relacionado a cinema. Então, era um curso mais afetado por um perfil televisivo, né, que vinha pela própria experiência dos professores, né, que muitos eram oriundos do campo do jornalismo, né? Eu mesmo vim do campo do jornalismo para a universidade. E esses aspectos que são mais ligados a cinema, por exemplo, eles apareciam de uma forma tímida, digamos assim, no projeto pedagógico do curso. Né? Por exemplo, disciplinas de roteiro. A gente estudava, os alunos estudavam mais um roteiro, mas uma visão mais para a televisão mesmo, para a escrita televisiva, né? E muitas vezes voltada para a produção informativa, né? Que é uma característica do próprio mercado. Né? Mas, assim, a maioria dos profissionais que a gente estava formando, eles estavam buscando um mercado de audiovisual. Né? Então, mais ou menos nos primeiros 10 anos de curso, né, esses profissionais eles vão encontrar pouco espaço de atuação eles vão conseguir atuar, né, um pouco nas televisões ali, né, nas programações das televisões, que tem um predomínio de produção telejornalística, né? Essas televisões de Mato Grosso, elas quase não produzem nenhum outro tipo de programa fora do telejornalismo, né?
ou quem não conseguia emprego em televisão precisava se adaptar ao mercado publicitário, né? Trabalhando com produção, assistência de produção, RTV, né? E às vezes também direção e edição. E uma outra parcela acabava se empregando em assessoria de comunicação, né? Muitos órgãos públicos também com demanda na área de comunicação e assessoria política. Esse era algo que geralmente o mercado se encontrava. Né? E nesses primeiros 10 anos vão aparecer também em Mato Grosso outros cursos, né, em universidades privadas, mas principalmente para a área de jornalismo e publicidade. Uma primeira mudança que a gente vai ter no mercado vai ser a partir de 2002, a gente pode situar, né? Começo de editais, né? Principalmente editais voltados para o audiovisual e que vão começar a chamar a atenção desses profissionais, né? Ex-alunos de radialismo que estão nesse mercado ali entre a publicidade e a televisão. Uma curiosidade desse mercado mato-grossense, que mudou também agora, mas nesse período ainda, ali, por volta dos anos 2000, que essas agências publicitárias elas possuíam suas próprias produtoras. Né? Havia esse trabalho muito voltado para a publicidade e esses estágios dos nossos alunos, né, então, lutavam muito em relação a esse mercado publicitário e assistência de produção. Né? Mais ou menos nesse período, né, dos anos 2000, 2005, já com um certo amadurecimento aí do mercado, muitos alunos, né, do curso de radialismo, eles vão também chegar com garra nesse mercado e abrir produtores, né, e também vão começar a escrever projetos, né, na área de cultura também, buscando principalmente esses editais, né, que começam a surgir. Há também uma questão que acontece no Estado sobre a possível criação de um polo de cinema, né, que deveria chamar Polo Arndt Sutzdorff, e nessas discussões uma das exigências era a presença de um curso superior de cinema e audiovisual no Estado. Essas discussões acabam não indo para frente e esse polo nunca saiu do campo das ideias, né, das pessoas que circulam em torno da cultura e do cinema visual em Mato Grosso. Como eu estava dizendo, a partir de 2002, né, com essas políticas culturais, né, principalmente do governo federal na época, e começam a surgir esses editais para produção audiovisual, isso vai começar a chamar a atenção dos poucos realizadores que havia até então em Mato Grosso, mas também dessa juventude que saiu, né, da universidade, principalmente desse curso de comunicação. E também eles vão atuar também na tentativa de criar políticas culturais para o setor. Né? Mas ainda havia muita dificuldade para se conseguir recursos, né, para quem quisesse, por exemplo, produzir filmes no Estado. Né? Como diz uma produtora aqui no local, ela fala que eles brigavam por migalhas, né, para conseguir fazer alguma coisa. Né? E isso vai ganhando, né, chamando a atenção da classe política, de alguma forma, muito, pela essa presença, né,
desses produtores culturais, né, em relação a que o Estado também desenvolvesse alguma política nesse âmbito de incentivo, né, a essas produções. É, e isso vai, na verdade, se efetivar um tempo depois, principalmente ali entre 2013 e 2014. Né? É, então, o governo estadual e as prefeituras, né, passam a participar também desses editais, né? Vão surgir aí esses arranjos regionais, né? Esses editais de arranjo regional, né? Voltados para, no caso nosso, geralmente é o Centro-Oeste e a Região Norte, se não me engano, onde o Fundo Setorial, né, de Audiovisual coloca um valor e o Estado ou a Prefeitura ao contrário, né? A prefeitura está, coloca um valor X e o fundo vai complementar isso com o grupo, né? No caso da região centro-oeste. Né? Então, essa política, principalmente esses editais de arranjos regionais, eles vão ajudar a transformar esse mercado. Isso vai chamar a atenção das produtoras, né, que existiam ali, ainda muitas ligadas à publicidade, mas que vão perceber ali um nicho interessante. Né? E uma coisa que vai acontecer é que elas precisavam regularizar documentos, né, para se cadastrarem na Ancine, né, para poder participar dos editais, e a maioria não tinha esses documentos. Então, essas produtoras também vão precisar transformar, né, a forma como trabalhavam. Né? Elas ficaram mais profissionais, mais sintonizadas, né, com o que estava acontecendo no eixo Rio-São Paulo. Né? E, para se ter uma ideia, são dados da Secretaria de Cultura, né, do Estado. Você tinha, até antes de 2017, em torno de 10 produtoras registradas na Ancine, né? E a partir de 2017, né, vai ter um boom dessas produtoras. Então, em 2017, eram 60 empresas credenciadas na Ancine. Em 2020, esses números da Secretaria de Cultura passou para 80 produtoras registradas na Ancine, que estão, né, podendo desenvolver produções de séries, curta-metragens, longa-metragens, documentários, né? Então, isso aumentou bastante nesses últimos anos em Mato Grosso. Né? Então, essa política dos editais, elas foram importantes, né, para o aparecimento dessas produtoras. Hoje nós temos produtores que se dedicam só a esse mercado, não estão fazendo cidade, e também temos produtores já que alugam equipamento, né? Então o mercado, para esse tamanho de estado, ele de alguma forma ele se organizou, né? Então, muitos realizadores, né, que também trabalhavam só com publicidade, passaram também a produzir filmes, né? Bom, uma outra questão, assim, para relembrar o Estado, né, que ainda em 2002, né, no período em que a gente quase não tinha uma produção própria, né, vai ser em 2002 que vai ser realizado o longa, a oitava cor do arco-íris, da Maurita Tangará, e ainda no edital federal, né, que foi feito para a produção de, se não me engano, dois ou três longas fora do eixo Rio de São Paulo. A Maurita Tangará, né, conseguiu, foi vencedora também nessa etapa. E esse edital acabou produzindo 11 longas, e o Amauri conseguiu fazer um segundo longa ainda, dele com patrocínio da Petrobras nessa época, que foi o Ao Sul de Setembro, né, também fez ainda nessa leva. Então, ali
já apareceu também ali uma oportunidade para alunos, né, participarem da produção. Eu lembro que eu mesmo levei uma turma de estudantes para acompanhar essas produções, né, eles permitiram que a gente acompanhasse, né, e também tivesse alunos participando como estagiários nessa produção. Por outro lado, as televisões de Mato Grosso, elas não acompanharam muito isso com interesse. Então, mesmo com os editais das TV públicas, a gente tem uma dificuldade para a participação das televisões, porque elas não têm esse credenciamento na Ancine. E pela última informação que eu tive da Associação dos Profissionais de Audiovisuais, somente duas emissoras têm credenciamento na Ancine. Né? E foi esses editais das TVs públicas também permitiram, por exemplo, a série Pantanal e Outros Bichos, né? E o documentário Missivas, né? Que foram produzidos por esses editais e que também foram oportunidades para a gente ter os nossos estudantes inseridos nessas produções. O Missivas foi uma realização de dois ex-alunos nossos, né, do curso da UFMT, e também colocaram estudantes, né, dentro dessas produções. A UFMT, por sua vez, num estado de dimensão pequena como é o nosso, ela ocupa um papel importante dentro do estado, né? Foi dentro da UFMT que nasceu o Festival de Cinema de Cuiabá e é dentro da UFMT que nasce também esse projeto da Mostra de Audiovisual Universitário da América Latina, que é a Mauau. Então, esses momentos da mostra do festival também foram importantes para esse mercado. Por quê? O festival primeiro, né, que é mais antigo, porque trazia profissionais de fora e permitia esse contato, né, dos estudantes com esses profissionais, e isso também dava um novo ânimo para esses estudantes, para eles participarem, quererem fazer filme, enfim. Entrar nesse mercado. E a mostra de audiovisual que vai surgir um tempo depois vai também fazer essas possibilidades, né? Trazer gente de fora, permitir minicursos, né? Oficinas, né? Então, esses momentos em que quem estava interessado nesse mercado, acabava tendo essas oportunidades de fazer essas pequenas especializações, digamos assim, em alguma área. Mas isso era pouco, é muito pouco. Né? E em 2006 vai acontecer uma especialização em cinema audiovisual, né, que vai ser feita pela prefeitura em parceria com uma universidade privada. Muitos desses alunos, ex-alunos nossos, vão participar dessa especialização e vão, de certa forma, vão cobrar da UFMT um curso de cinema e audiovisual. Então, na verdade, é muito da que vem do mercado mesmo nosso que vai surgir essa possibilidade do curso de cinema e audiovisual nascer na UFMT. Né? Então, esse curso ele vai nascer em 2018, né? Vai ser um curso bem novo, curso de cinema e audiovisual. É um curso que foi gestado durante muito tempo, né? Havia muita insegurança na instituição, na UFMT, sobre essa criação do curso de cinema audiovisual. E só em 2018 vão ser lançadas as primeiras turmas, né, do curso.
né? Ainda não formou nenhuma turma, deve se formar a primeira turma agora, em 2022. Atualmente são cerca de 120 estudantes, são 30 alunos por ano que entram. Atualmente são 106 matriculados, né? E são 15 alunos não matriculados nesse semestre. Desse total de alunos, 32% são alunos de outros estados, principalmente de São Paulo. E nós temos atualmente em torno de 20 alunos com contratos de estágio ativo, né, do curso de cinema e audiovisual. Lembrando que muitos não são, não são estagiários porque já são empregados, né, em televisões públicas ou em órgãos, né, da área de comunicação, e muitos em outras áreas, né, que estão ali aprendendo a profissão, mas precisam sobreviver e trabalhar em outras áreas também. Esses estágios hoje eles são desenvolvidos principalmente em órgãos públicos, né? São estágios Corpo de Bombeiros, Polícia Militar, Secretaria de Justiça, Secretaria de Cultura, são principalmente Ministério Público, são áreas que têm estudantes que estão fazendo produção, principalmente pequenos vídeos para a internet. E alguns conseguem, alguns poucos conseguem estágio em televisão aberta em Cuiabá. Um dado interessante também é o perfil socioeconômico desses alunos, né? São dados da Corretoria do Planejamento e da Corretoria de Assistência Estudantil da Universidade. Quer dizer, a universidade tem 64% de estudantes, de famílias com renda até um salário mínimo e meio. E no curso de cinema e audiovisual, essa porcentagem cai para 33% de estudantes com renda entre um salário mínimo e meio. Né? 50% desses alunos nossos hoje são oriundos de escola pública. Os partos, mulatos e negros são 47%, né? E 50% são branca, né? Cor branca. E aí nós temos também alunos indígenas, um percentual menor, mas que também compõem esse quadro de estudante. Né? O nosso curso ele é matutino, ele não é integral. E ele tem uma estrutura de curso bem convencional, ele não tem foco específico. Né? Nós estamos no primeiro projeto pedagógico, vai passar pela primeira mudança agora, em 2023. Né? E a gente percebe que nós precisamos falar mais sobre o próprio cinema que a gente faz no curso. Né? Essa estrutura ainda não tem não tem ainda nenhum tipo de disciplinas, por exemplo, ou de estudos voltados para o próprio cinema que está sendo feito em Mato Grosso. Né? Isso tá sendo mais discutido na pós-graduação do que dentro da graduação. Né? Em relação também a essa relação da universidade com o mercado, é interessante no nosso caso que os professores servem muitas vezes de referência para o mercado, então muitas vezes nós somos procurados para indicar alunos, né, para estágio ou mesmo para atividades, né, profissionais mesmo, até por esse fato de muitos que estão no mercado terem sido ex-alunos nossos. Né? O estágio ele é regulado, né, pela lei de estágio, enfim, segue as normativas da universidade, que seguem os regulamentos, né, da lei. Né? Então, é um estágio de no máximo 30 horas. Né? E
E tem essa questão da supervisão que é feita pelo colegiado de curso, né? Então, eu, como membro do colegiado de curso hoje, sou responsável pela supervisão desse estágio. Em relação ao mercado, já finalizando, né, a gente percebe que existe uma certa distância ainda em relação ao mercado, quer dizer, falta diálogo entre o mercado e a academia, né? Às vezes, isso é uma queixa que chega a nós, muitas vezes, né? Às vezes, também, no caso dessas produções de sete de filmagem, eles consideram esses contratos de estágio burocráticos, e às vezes eles acham que dificulta essa ligação com o mercado, né? E a maioria dos nossos contratos, eles vêm via CEE, né? E EL também, às vezes, mas principalmente pelo CEE, que acontece isso, né? Outro aspecto importante é que o curso ele possui dificuldades estruturais, né? Principalmente de equipamentos. E o mercado se interessa principalmente porque são estudantes que têm um conhecimento, uma noção de produção. Acho que isso que valoriza, né, esses estudantes de serem chamados para estágio no mercado, né, porque eles têm essa noção técnica que eles conseguem dar, né? Outro aspecto que também alguns produtores salientam é a questão de ter jovem com visão de novo, né, que leva, por exemplo, ao set de filmagem, essa visão de novo, que quer ver como se faz, né, e que mostra uma certa garra de querer fazer também, né? Então, isso vai ajudar no crescimento desses estudantes também como profissionais de audiovisual, né? Então, finalizando, o mercado ele reconhece, né, a universidade hoje, a UFMT, o curso de cinema audiovisual, como formadora de mão de obra para esse mercado, e que existem essas produtoras que estão em busca, né, dessas equipes técnicas, principalmente, formadas, né, por pessoas de Mato Grosso, né, que há produtores também para o interior do estado que também tem feito e produzido material para a internet e enfim, para as televisões também e buscando janelas de exibição também para esse material. De uma forma resumida, mais ou menos isso. Professor Moacir, muito obrigada pela sua contribuição. O seu relato nos aproxima muito, a gente encontra muitas similaridades na história da UFMT e na história da UEG, né? Nós somos um curso que tem 16 anos, mas enfrentamos muitas situações parecidas com as suas, né? E aí o senhor falou algumas coisas que eu acho muito interessantes, eu vou passar a bola logo professor João Paulo, devolver para ele, né, a bola, para ele continuar a fala, fazer uma reflexão justamente sobre isso, né, tantas mudanças que aconteceram no mercado, né, nos últimos anos, a partir dos anos 2000, processo de digitalização, as novas tecnologias, né, as plataformas de streaming, fundo setorial do audiovisual, esses editais que aqueceram tanto o nosso mercado, né? A Lei 12.485, e esse processo, né, de aquecimento do nosso mercado que, né, propiciou o surgimento de tantas escolas. Né? Professor João Paulo, eu vou pedir desculpas e vou me redimir aqui, porque eu não fiz a apresentação dele antes, e aí eu vou fazer a leitura rápida aqui da bio do professor João Paulo, e vou passar a palavra para ele, porque ele traz uma história de uma escola que é mais antiga, né? Na USP. Então, professor João Paulo é professor associado do Departamento de Cinema, Rádio e Televisão da ECA USP, né? E credenciado no programa de pós-graduação
em design da FAU, também na USP. Possui livre docência na especialidade em animação e design em movimento, doutorado em design e arquitetura, mestrado em Interactive Telecommunications e graduação em arquitetura e urbanismo. É pesquisador no campo de cinema e animação em motion graphics e líder do Zotropo, grupo de estudos em animação da ECA-USP. Professor, desculpa a interrupção, acho que a sua internet caiu naquele momento, vou devolver a palavra para o senhor agora e trazendo essas novas contribuições do professor Moacir. Fique à vontade, então. Bem, obrigado pela apresentação. Eu também, a gente entrou meio atrapalhado. Queria agradecer, né, o Paulo, o convite, a oficina, a oportunidade, agradecer os colegas aqui, mas, enfim, só fazendo um breve relato um pouco sobre, né, a evolução do curso do audiovisual, algo que a gente vê, né, em outros cursos, a mudança em relação ao mercado e à formação profissional. E a formação prática sempre foi muito importante. Então, assim, eu acho que, junto com a mudança da percepção do mercado, né, dos alunos do nosso curso, também a diversidade maior dos alunos do curso traz uma necessidade também, né, de permanência, de titularidade, e as duas coisas se juntam. A gente vê cada vez mais os alunos, né, entrando no mercado em várias áreas, né, uma mudança também da percepção, né, tanto do mercado, porque vendo que o curso tem oferecido uma formação técnica muito boa para os alunos também. Acho que tem cursos e cursos, por exemplo, o curso da FAP, o curso é muito caro, esse é realmente elitista, né, tem até funcionários para incorporar os equipamentos, que é muito diferente da forma como, né, a gente trabalha, de uma forma que os alunos vão realmente pegar na mão da massa e operar. Agora, a formação prática, assim, eu também, eu estudei arquitetura, minha formação, meu primeiro trabalho foi na TV Gazeta, nos anos 80, na TV Mix. Eu queria trabalhar em televisão, eu não tinha na minha área, que era de design, tinha mais nome. Né? Eu queria fazer isso, né? Na verdade, eu nem gostava muito do trabalho, eu queria fazer algo diferente. Então, na época, eu comecei a telefonar para tudo quanto emissora, né? Não tinha internet nem nada. E aí, a última da lista da TV Local Gazeta, que foi uma grande sorte, eu atender o telefone, tomei uma coincidência, estava procurando um estagiário que nunca apareceu, uma pessoa que tinha sido indicada, não tinha essa indicação, mas atendeu o telefone e acabei, trabalhando em um projeto muito legal, foi para dormir. Eu acabei, sendo radialista, na cabeça do grupo, gravado como estagiário mesmo, e depois. E aí, eu acho que isso é uma oportunidade, assim, uma forma de ficar no mercado, né? O estágio é muito importante. Por exemplo, na TV Cultura, né, tem um programa de estágio. Nem todas as produtoras têm, as TVs ainda têm essa questão. Né? O que a gente tem está falando, assistência. Né? Mas tem um estágio, né? A pessoa vai aprender, a gente vai compartilhar informação, é muito importante. O problema, por outro lado, por exemplo, o cultura do estágio, né, às vezes, né, acaba suprindo uma falta, né, de mão de obra a gente tem, né, de uma limitação de vagas, né, tinha, né, no Tomás A, né? E isso é bastante complicado também, porque o DAE também está estagiário, ele vai aprender, ele não vai só suprir uma vaga. Isso é uma questão que é uma questão bastante complicada. A experiência que eu tive na Gazeta foi muito cultura, porque o diretor de cenografia, na época, o diretor de cenografia, e os colegas, eu fui aprendendo com eles, eu também, o cenografista do time de Nelly. Então, a gente tem uma grande. Né, porque como eu não tinha uma formação superior, a minha esposa é maquiadora, trabalha no cinema, né?
Ela trabalhou no filme do Bruno Guimi, né? Então, a gente vê também essa mudança do mercado, tinha aí o plumagem e tal. Mas, por exemplo, tem várias áreas de figurino, né? Tem várias especificidades que ainda a formação não gosta de dar. Então, falando no mercado, é muito importante. E, por exemplo, até a experiência é interessante até acompanhar, porque aqui em São Paulo, por exemplo, na área de cabelo, a gente tem pessoas de cabelo, né, especializadas em cinema, muitas das menores não vai ter. Então, a ideia é muito grande no Instagram, alguém que tem interesse em dar os insumos, né, porque a formação histórica é muito importante. Então, a gente tem profissionais de áreas técnicas, ou não pode fazer um curso no SESI, mas aí, se você pode complementar essa formação com história de cinema, então, não é só o ensino superior, acho que o principal pode ajudar, né, os pessoas técnicos a ir para o mercado. Eu acho que é um pouco mais importante. Não sei, a gente também já está assim, três horas, né, que vai dar uma. Deixar o grupo para lá, para a gente continuar com a chance de trocar um pouco as palavras. E até uma. Eu me lembro que eu estive no Festival de Cuiabá, também, eu lembro que eu tinha isso há 20 anos atrás, né? Mas não foi tão longe. Daí eu falo, não de nada, a gente tem uns tempos. Era que eu fiquei por lá, foi nos anos que eu fiquei por lá, porque o mundo está globalizado. Então, acho que esse intercâmbio é cada vez mais importante. Então, bem, então acho que a gente pode trocar, começar a passar por Bruno, né? Perfeito. Professor João Paulo, muito obrigada pela sua compartilhar a experiência da ECA conosco. Vou passar então a palavra para o Bruno. Pessoal, o Bruno ele traz aqui um outro olhar, né? Que é o olhar do mercado de uma agência integradora. Vou falar rapidamente para a sua amiga, o Bruno. O Bruno Silva Mello é supervisor de operações e atendimento personalizado do CIEE São Paulo. Ele é formado em administração de empresas pela FMU, pós-graduado em metodologias participativas para a construção de uma educação em direitos humanos pela Unifesp e atuou na construção do projeto Futuro.av, que é uma parceria entre o CIEE e o ICAB, que é o Instituto de Conteúdos Audiovisuais Brasileiros. Bruno, muito obrigada pela sua participação. Tá? E aí eu gostaria que você, por favor, né, compartilhasse conosco a experiência desse projeto, mas também o olhar da sua agência integradora, do CIEE, é para o mercado audiovisual, como que vocês enxergam, né, esse mercado. Boa tarde, obrigada. Perfeito, boa tarde a todos, boa tarde Ana Paula, queria agradecer o convite, por fim, em nome do CIE, né? Antes de mais nada, eu queria apresentar um pouco o CIE, né? Para quem não conhece, o CIE é o Centro de Integração de Empresas e Escola, uma associação civil de direito privado, sem fins lucrativos, né? É reconhecido como uma entidade de assistência social, e dentro dos programas, ali a gente tem a parte de aprendizagem, nós temos também o programa de estágio, que é onde o CIE é pioneiro, né? Nós temos 58 anos de experiência aí, falando de estágio do CIE, e era antes, anterior ainda a lei de estágio, né? Foi a lei de 2012. Então, a gente tem uma grande bagagem aqui no CIE. Hoje, o CIE, ele conta com 170 mil estagiários no Brasil todo, então, a gente tem um volume grande aí de diversas áreas. É importante a gente frisar a questão do estágio, né? Como ele é um ato educativo mesmo, então, o papel do CIE como agente integrador é fomentar junto às empresas parceiras o papel realmente do estágio, para que ele não seja marginalizado, como aconteceu em alguns períodos, de ser uma mão de obra barata, porque não tem o custo de CLT com o colaborador, então acaba tendo estagiário, ele é o quebra-galho, ou como muitos memes têm aí, o estagiário é aquele mocinho do café. Não é isso o papel do estágio. O papel do estágio ele vai muito além, então, trazer o que o aluno aprende na teoria, junto na faculdade, na escola, para trazer para o mercado, para a prática, além do próprio olhar dele. Né? O professor Moacir falou muito bem, o professor João também, da necessidade que o mercado tem de oxigenar a instituição. Então, o estagiário ele tem um papel fundamental nisso, trazer um novo olhar, trazer a tendência do que está acontecendo aí nas tecnologias, para que aconteça o dia a dia das empresas. Né? Diante dessa experiência do CIEE, que tem 58 anos, nós fechamos uma parceria junto com o ICAB, né, que é o Instituto de Conteúdos Audiovisuais Brasileiros, que é o lançamento do Futuro.av, pensando mesmo no mercado do audiovisual. E aí, nesse pensamento, é até desmistificar para os próprios alunos, para os próprios estudantes,
O que é o mercado? Porque quando a gente fala em audiovisual, muitos pensam apenas no cinema, no produtor, mas tem uma ampla margem por trás dos bastidores, né? Tantos cursos que podem atuar dentro do mercado audiovisual, e a ideia desse programa do Futura V é trazer isso, né? Desmistificar para os estudantes quais são as opções de estágio que ele tem dentro desse mercado, se aproximar das empresas para que elas possam contratar estagiários em todas as áreas dela, né? E aí a gente vê muita resistência quando a gente fala em contratar nas produtoras. Ah, mas eu vou ter aí um jovem pequeno, são duas semanas, vou contratar um estagiário. É um pouco burocrático mesmo essa questão do contrato de estágio. Mas é o momento de a gente dar essa oportunidade para o pessoal que está estudando, nessas duas semanas, colocar o que ele aprendeu na escola na prática. Tem um acompanhamento supervisionado para que ele também possa se qualificar e quando ele finalizar o curso superior dele, ele já está pronto para o mercado de trabalho. Então, o nosso papel com esse programa do Futura V é fazer essa aproximação com as empresas, com as instituições de ensino, para que a gente consiga fazer o match mesmo, do estudante que está lá na base, né, que está aprendendo o conteúdo, com a necessidade que as produtoras, as TVs têm aí, de vagas de oportunidade que ela pode preencher com estágio. Né? Se a gente falar hoje de cadastro no CIE, hoje eu tenho aproximadamente 28 mil jovens cadastrados voltados para o mercado audiovisual, dentro do curso de cinema, teatro, enfim, todos os cursos correlatos mesmo ao audiovisual. Se eu falar dos demais cursos, e aí todos os cursos que o CIE atende, nós temos aí quase 1 milhão de estudantes aguardando uma oportunidade de estágio. Então, a gente tem o papel do CIE, da Futura V, é colocar essa galera dentro do mercado de trabalho. O estágio, além de ser um ato educacional, é também um papel muito importante na economia do país. Né? A gente vai atuar aí com a segunda maior geração que sofre com desemprego. Né? São jovens a partir de 18 a 24 anos, em sua maioria. Né? Então, é o momento que a gente tem com o programa de estágio de dar oportunidade para essas pessoas, além do conhecimento, tem uma importância econômica também dentro do nosso país. Né? O objetivo, falando mais um pouco sobre a parceria do CIE com o ICAB, no programa Futura V, é trazer as mudanças estruturais na sociedade, inserindo jovens no mercado de trabalho, qualificação, capacitação e atualização dos entrantes. Então, o ICAB trouxe um olhar aí para montar cursos disponíveis para os jovens que vão entrar no estágio, para qualificar mais para as produtoras. Então, tendo lá uma produtora, uma necessidade, o que ela busca de um profissional qualificado? Para que ele possa gerar esse conteúdo e qualificar ainda mais esse estagiário durante o período de estágio. Né? E aí, com isso, a gente vai ter um mercado, uma mão de obra mais especializada. Oxigenar, como eu falei lá atrás também, as equipes dentro da cadeia criativa brasileira. Então, trazer sangue novo para dentro das produtoras ou qualquer outra área correlata aí do audiovisual com esse jovem, né? Difusão e democratização dos conhecimentos sobre a produção audiovisual e criativa. Então, mostrar quais são os mundos dentro do audiovisual, né? É o que eu falei lá no início também. Não é só a parte do cinema, não é só o diretor, não sou só o produtor, mas eu tenho uma cadeia criativa por trás disso, com N cursos, N possibilidades. Então, a gente quer mostrar para os jovens aí essa questão. Garantir agilidade e controle para as empresas que se associarem ao Futura V no programa de estágio, para que a gente consiga ter uma agilidade maior aí na questão dos contratos de estágio. Aí, o senhor entra como um parceiro primordial, porque ele faz o contato com as instituições de ensino, para que a gente consegue agilizar o processo de contratação, de assinatura desse contrato de estágio. Potencializar também os talentos com conhecimento de hard skills e soft skills, o CIE disponibiliza para todos os jovens cadastrados na sua base de forma totalmente gratuita. São mais de 58 cursos no cadastro virtual e aí cursos diversos. Então, a gente está preocupado em capacitar e qualificar mais os jovens também. Um diferencial, né, do Futura V, que é o programa de estágio em específico, é que vale para jovens com mais de 18 anos. Quando eu falo CIE estágio, a própria lei de estágio, ela permite que o estágio chegue a partir dos 16 anos. Mas no Futura V a gente tem esse corte aí para ser um jovem maior de idade, justamente porque a gente tem algumas produtoras, algumas produções que têm algum conteúdo do seu próprio. Então, para não ter toda a burocracia, o jovem tem que pegar a autorização do pai, para participar,
a gente já colocou como regra aí dentro do futuro adulto o estágio inicial para maiores de 18 anos. E é válido para os cursos de ensino médio, técnico e superior. É, todos os jovens que estiverem interessados, as empresas que quiserem fazer a parceria conosco, né, basta acessar o portal aí, que é o itabrasil.org/futuroav, e aí tanto o jovem quanto as empresas podem se cadastrar, o jovem se cadastra aí para buscar as oportunidades que a gente tem disponível no mercado, dentro do CIE, e as empresas se cadastram também para abrir essas oportunidades para os jovens. Então, estou lá com uma vaga de estágio para ser preenchida, estou com uma feira no final do ano para fazer, enfim, a empresa pode fazer a parceria conosco sobre essa abertura da vaga de estágio, que a gente vai fazer um match aí, né, do candidato perfeito para o perfil da vaga que a empresa tem. Então, essa parceria do Futuroav é bem interessante, justamente por desmistificar essa questão do audiovisual, né? E é bacana a gente ver, a gente já teve, essa parceria foi lançada agora no finalzinho de julho, então começou, super recente dentro do CIE, a gente tem coisa de 3 meses. Nós tivemos uma primeira contratação que aconteceu agora, em setembro, que foi na ExpoCine, foram contratados 12 estagiários pelo período da ExpoCine, que aconteceu aqui em São Paulo, então já foi a primeira quebra de paradigma aí da empresa conseguir contratar um estágio para um período curto. Então, muitas, quando a gente fala em contratação de estagiário, elas pensam, mas qual é o tempo mínimo de contrato? São 6 meses, 1 ano, 2 anos, se é o máximo que a lei permite? A gente fala, não, a gente não tem um tempo mínimo. Então, qual é o tempo necessário para o seu job? Qual é o tempo necessário para a sua atuação? São 5 dias? São 14, 30? Então, o contrato de estágio é muito flexível para isso. Então, a gente tem participado de reuniões com empresas voltados do audiovisual, para falar sobre esse ponto aí, para a gente conseguir colocar cada vez mais jovens aí no mercado de trabalho, trazer a qualificação deles, o que eles têm aprendido nas escolas, junto com as produtoras, e todo mundo sai ganhando, né? Quando você contrata um estagiário, você qualifica, eu costumo falar que ele é como se fosse uma pedra bruta, né? Você entra o estagiário como uma pedra bruta, e aí você vai montando de acordo com a cultura da empresa, com a necessidade de que o mercado precisa. Então, quando você dá essa abertura de contratar um estagiário, ter alguém ali para acompanhar esse estagiário, no final do contrato você já tem um profissional mega qualificado aí, já aderente à cultura organizacional, né, que é muito importante, e com o conhecimento que a empresa busca. Então, esse é o papel aí da parceria, e que você tem acompanhado, e a nossa atuação em âmbito nacional nessa parceria. Quando eu falo que eu sou do CIE São Paulo, mas a gente contrata no Brasil inteiro, né? O professor comentou lá que a maioria das contratações da região do Mato Grosso é feita do CIE, então é bem bacana ouvir esse relato, porque o CIE tá muito presente aí, junto com a integração de estágio entre empresas e escolas. Perfeito, Bruno, muito obrigada. E aí eu gostaria de perguntar para os professores Moacir e professor João Paulo, qual profissional, qual que é o perfil do profissional que as escolas de cinema estão entregando para o mercado, né? Será que as universidades estão conseguindo acompanhar as demandas do mercado? E aí essa mesma pergunta agora eu vou jogar para o Bruno, né? Qual perfil de profissional que esse mercado está esperando? Aí vou começar pelo Moacir. Bom, nosso curso é recente, né? Então, eu acho que nós vamos fazer essa discussão agora na mudança, né? Na primeira mudança do projeto pedagógico do curso. E nós estamos entregando, eu acho que nessas primeiras turmas, né? Cinema audiovisual, um profissional com mais conhecimento, né, sobre o que é esse mercado de cinema e audiovisual, mas, assim, é um profissional que não teve a possibilidade, dentro de uma universidade periférica, como é o UFMG, de ter contato com questões de equipamentos de ponta, esse tipo de não houve com essas primeiras turmas, né? Eu acho que é principalmente jovens que estão dispostos a entrar nesse mercado,
de fazer esse mercado também, né, que é uma coisa que a gente sempre fala, né, é preciso que vocês entrem também para mudar o mercado e arrumar o seu espaço também dentro desse mercado, nesse mercado que tem tecnologias que mudam constantemente e que criam oportunidades de atuação, né, que não só essa ideia tradicional do que é cinema e audiovisual. Né? Então, eu acho que a gente tá colocando no mercado um profissional isso, está mais pensando nessas possibilidades de criação que essas tecnologias, essas novas tecnologias que vão surgindo, podem dar para eles como ferramentas para eles colocarem a criação deles para fora e arrumar o seu próprio espaço. Né? E eu acho que isso é um ponto importante. Né? E enfim, um profissional também que saiba refletir sobre o seu mercado, né? Saiba pensar também criticamente em relação a esse mercado. Perfeito, professor João Paulo. É, eu acho que, de certa forma, eu acho que mencionei um pouco, mas o concurso, acho que ele acaba formando profissionais, né, que podem atuar em várias áreas do audiovisual. Né? É, como eu havia dito, né, na área prática, cada vez mais, né, tem uma formação técnica, mas a formação técnica no ensino superior, né, é bastante diferente. Então, na minha área da direção de arte, não é uma formação técnica específica, né, da fatura. A fatura é muito importante, né, no estágio, no mercado da prática, porque, né, é muito importante para isso, mas a formação de entender a história do cinema, entender, né, a pensar, né, o cinema, a pensar histórias, a entender como funcionam as interações entre as diversas, né, as diversas áreas do trabalho. Né? Então, isso em relação à parte prática, né, eu acho que o curso tem, né, permitido essa formação. Então, eu vejo isso como um diálogo com o diretor. O professor tem uma formação, né, em fotografia. Não é apenas operar a câmera, né, mas é também entender uma série de competências técnicas, referentes técnicas, de questionar, principalmente experimentar muito, né, aprender o clássico e agora, a partir disso, poder experimentar, poder, né, inovar. Por outro lado, também, né, eu acho que tem formado profissionais na área de produção, de gestão de projetos, né, tanto produção audiovisual, também os projetos têm que acontecer, né. Na área de políticas públicas, a gente tem visto também muitos alunos, e na área de pesquisa, claro, também, em todo o tempo, na área de pesquisa, tanto pesquisa acadêmica, mais teórica, filosófica, mas uma pesquisa de processos, claro. Então, acho que é isso que eu estou a dizer sobre a nossa formação do nosso curso. Certo. É uma pergunta aqui ainda para o professor João Paulo, que foi passar a bola para o Bruno, né? As escolas de cinema e audiovisual estão preparando os alunos para abrirem suas próprias produtoras, gerenciarem seus negócios, pensarem no audiovisual enquanto um empreendimento, enquanto uma, né, uma indústria mesmo, pensando em termos burocráticos, financiamento, as finanças, né? Como vocês veem isso, esse processo de formação para o aluno que vai encontrar no mercado uma série de outras coisas que muitas vezes não aprende dentro da universidade, né? De gerenciar o próprio negócio. Pergunta direcionada a... aos professores, né? Como que as escolas estão preparando esses alunos para... gerenciarem seus produtores, seus negócios. Eu acho que a nossa escola prepara os alunos, né, na verdade, muito mais no sentido de
compreender a dinâmica do mercado, né, de poder, né, gerir uma produção, né, desde aspectos mais práticos, como, né, todos os requisitos de ensino, modos como a compra do pé, né, o desenho de produção. A parte do empreendedorismo, particularmente, é muito complicado. Eu acho importante, eu acho que tem uma mudança muito grande no mercado de trabalho, né, global em relação ao futuro do trabalho, mas acho que essa é uma questão complicada que começa a sair um pouco, né, da alçada do curso. Hoje, a ideia do curso é exatamente a trabalhar uma formação na especificidade, né, mas não na área de, gestão, né, do negócio do audiovisual, né, mas não no empreendedorismo, que eu acho que é uma questão um pouco complexa, né, eu acho que saiu um pouco da sala do curso. Agora, claro que parcerias, né, por exemplo, com curso de administração, a gente tem incubadoras na USP, né, por exemplo, na área de animação, acho que incentivar esse tipo de coisa, com parceria com outros cursos que a gente tem visto com papel, com a administração, na criação de incubadoras, os próprios alunos, eu acho que bastante legal, mas com uma forma, os problemas não. Eu acho que já está aqui por si duas vezes. Professor Moacir, concorda com o professor João Paulo? Não, acho que também vai mais ou menos nessa linha, né? Também, alguns anos atrás, eu lembro que houve uma tentativa de fazer que tivesse cursos de empreendedorismo em todas as áreas. Tem uma dificuldade de fazer com que os cursos, né, integrem essa possibilidade nas suas especificidades. Então, fica uma coisa mais voltada para as incubadoras. A FMT também tem as suas incubadoras que visitam os cursos e pedem, né, para aqueles que estão interessados em discutir mais sobre essas questões, né, que façam isso de uma forma conjunta com essas iniciativas de incubadores. Então, é mais dentro desses nichos que funciona isso. Dentro do curso, é só dentro dessas disciplinas, né, como produção executiva, que vai conhecer um pouco sobre as leis, o mercado, como é que funciona, né, e nas experiências, né, nos momentos em que você pode levar profissionais para conversar com os alunos, né, que falam como que eles estão fazendo no mercado, como que abriu uma produtora, enfim. Né, mas não há disciplinas específicas direcionadas para essa questão. Bom, a gente vai aproveitar e fazer um comentário, aproveitando o que o Moacir falou. Eu julgava ser de pesquisa do seu tronco, mas na verdade ele nasceu no grupo de estudos dos alunos, né, no interesse dos alunos em complementar a formação, né, na área de animação, né, porque é uma área que, né, não é uma especialidade do curso, e tem um interesse muito grande. Agora, os alunos organizam, né, a gente junto com eles, né, estudos de animação, a semana da animação. Com a pandemia, a gente falou na própria produção, mas é muito legal porque muitos profissionais do mercado conversaram, né? Então, tem essa capacidade de interação com os alunos, então eles vão falar das experiências, né, mudanças de como animação, produção executiva da animação, mas eu acho que isso, né, é uma forma que, né, muitos também vão falar, fazer seus relatos, como desenvolver seus projetos, e acaba inspirando os alunos, né, trazendo, incentivando outras formas de produção. Né, e dessa forma, mesmo os alunos acabam se utilizando, ganhar um edital da prefeitura, desenvolver um game, né, desenvolver também um outro projeto, cada vez que eu falei da incubadora, foi isso, teve um projeto que construiu, e aí procuraram a necessidade de montar uma incubadora para desenvolver o projeto deles. Não é que da época, a forma de se, né, entrar no mercado de uma outra, independente de, né, do estágio, né, de desenvolver esses próprios projetos.
professor, obrigada. Vou passar a palavra então agora para o Bruno, né? A gente já está caminhando para a reta final, porque daqui a pouco a gente tem que esvaziar o estúdio para a próxima atividade do Forcine. Bruno, então, né? Essa pergunta vou voltar com ela para você. O que que o mercado espera desse estudante que está saindo da universidade e começando a buscar suas primeiras oportunidades? Bom, quando a gente fala em estágio, a primeiro momento, as empresas, quando nos procuram, ela quer um profissional, né? Então, ah, eu quero um estudante com conhecimento X, com uma ferramenta tal, e aí a gente volta para essa empresa para falar qual que é o conceito do estágio mesmo. Estágio, você está pegando um jovem sem experiência, né? O ato do estágio é que ele vai aprender junto com você na empresa. Então, a gente foca com a empresa para que ela busque alguém com soft skills. Então, hoje, o que que a gente indica aí, as empresas que estão no caminho? É um estudante com atitude, que ele tem uma boa comunicação, que ele saiba conhecer o mercado que ele vai interagir ali, que ele vai atuar. A questão da leitura é muito importante, o jovem hoje está cada vez uma leitura mais dinâmica, então ele lê, interpreta o texto. Então, tudo isso dentro de uma entrevista ou de uma dinâmica travada de estágio é o que as empresas buscam hoje. Jovens com atitude, que conheçam o mercado em que queiram atuar, que tenham uma boa comunicação. E a questão de conhecimentos práticos, conhecimentos de experiência profissional ou conhecimento muito específico, as empresas estão conscientizando que isso é uma verdade de bagagem para o estagiário durante todo o longo do contrato de estágio. Então, é a questão mais de soft skill mesmo, que os estudantes hoje precisam interagir mais, ser mais presente nessas entrevistas para que eles possam se destacar e aí sim ganhar a bagagem profissional, ganhar toda a qualificação que ele vai ter durante todo o programa de estágio. Perfeito, é muito importante mesmo, né, fazer essa diferenciação entre estágio e emprego, né, porque muitas vezes as empresas contratam os estagiários, mas na verdade estão buscando um profissional de baixo custo, né, Bruno? E aí eu, né, vou passar mais a palavra de volta para vocês, para a gente caminhar para os encerramentos e se alguém quiser, né, fazer mais alguma observação, professor Márcio, professor João Paulo, professor Bruno, fiquem à vontade. Eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade de poder participar do evento, do Forcine, e dizer, eu acho que a gente aqui no Centro-Oeste, né, Mato Grosso, Goiás, eu acho que a gente precisa também, dentro dos cursos, conversar um pouco mais, conhecer mais, né, trocar mais experiências assim, sobre as nossas realidades. E espero ter outras oportunidades para a gente fazer, né, esses encontros, né, para a gente discutir, né, também os nossos cursos, né, e possibilidades de crescimento, né, da qualificação desses cursos. É isso, obrigado. Obrigado, professor Márcio. Gostaria de agradecer o convite em nome do CIE, né, fazer um convite a todos os jovens, né, que ainda não possuem um cadastro conosco, que acesse o nosso portal cie.org.br, faça o cadastro para buscar a oportunidade de estágio, conheça também a nossa parceria futuro.av, que é no ICAS Brasil, /futurador, também para conhecer as oportunidades que tem disponíveis lá. Acho que é muito importante para o jovem também que ele se movimente, né? A gente vê muito em algumas pesquisas aí que o jovem não consegue um emprego, mas quando a gente tem oportunidade e tem um processo seletivo, a gente vê que 50 jovens foram convocados, 30 aceitaram a vaga, 5 apareceram no processo seletivo, a gente se questiona muito o que o jovem espera hoje, né? Ele quer ser um TikToker só e ganhar dinheiro com videozinhos produzidos em casa, ou realmente quer ter uma atitude diferenciada de ingressar no mercado profissional, de ter a atitude, né, como eu comentei, de participar de uma dinâmica, de dar a cara com a entrevista, porque é nesse formato mesmo que ele vai conseguir ganhar toda a bagagem, toda a qualificação para que ele cresça no mercado profissional. Então, faço o convite para os jovens para se cadastrar na nossa base e ter mais essa questão de iniciativa, de correr atrás das oportunidades,
Hoje se encontra aí com quase 20 mil vagas de estágio disponíveis no Brasil inteiro. Então, a gente precisa de jovens com interesse em participar desses processos seletivos e aí sim ganhar uma oportunidade e ter essa qualificação na carreira dele. Eu queria, então, dizer que hoje em dia a gente tem, não só oportunidades, né, de empresas, mas iniciativas muito legais que do CNE. Acho que isso muda bastante, porque é muito difícil você navegar o mundo todas, acho que isso é bastante importante. Mas mesmo assim, há muitas oportunidades que eu acho que, não devemos desestudar, não se tem um estágio formal, ou não tem hábitos de construir. Procura as editoras, leia as revistas da área, os blogs, e aí descobre um e-mail, insista, manda um e-mail, manda outro, manda um e-mail, telefone, e tem um medo, né? Porque as muitas oportunidades acontecem assim também. Não descobrindo que tem uma pessoa, se oferece para. Pergunta se alguém pode. Muitas vezes alguém me liga, me pergunta, ah, você pode conversar comigo? Eu não tenho a menos de procurar as pessoas, professor, profissionais, eles gostam de conversar. Muitos profissionais gostam de participar em palestras porque eles também estão interessados em procurar. Não estou conseguindo também ajudar a informação e podem colaborar com a sua empresa, com seus projetos. Mais uma vez, eu queria agradecer o convite, foi muito legal estar aqui. Muito obrigada a vocês, professor Marcinho, professor João Paulo, professor Bruno. Pessoal, vamos encerrando essa live por aqui. Lembrando que às 16 horas nós teremos mais duas transmissões. A Rede Docente de Crítica vai participar da mesa redonda Crítica de Cinema e Análise Fílmica. E a Rede Docente de Direção, a mesa temática Práticas Pedagógicas no Ensino de Direção, entre o remoto e o presencial. Então, acompanhem, né, as nossas transmissões pela UEGTV, inscrevam-se no nosso canal, sigam as nossas redes sociais e acompanhem também as atividades do cursinho. Boa tarde a todos, muito obrigada e até a próxima.